Sejam bem-vindos a mais uma celebração do nosso campus online. Nós somos o Movimento Igreja e mais uma vez estamos aqui para aprender mais a palavra do Senhor, para louvar e exaltar o nome do Senhor. E eu convido você agora, venha participar, envie esse link para alguém para participar também,
Tenta se concentrar nesse momento para ter uma experiência com o Senhor, com a palavra do Senhor. Eu quero orar com você agora e prepare o seu coração para celebrar, para adorar a Deus agora com os louvores. Vamos orar? Senhor, nós submetemos ao Senhor todos os minutos que vamos passar aqui diante da palavra do Senhor, louvando e celebrando o nome de Jesus. Pedimos que a presença do Senhor, dos anjos do Senhor, esteja indo agora na casa de cada um que está linkado nessa celebração e que o Senhor esteja transformando, falando, respondendo e socorrendo a todos que precisam. Acima de tudo, seja adorado, Senhor. Queremos declarar o nosso amor e a nossa adoração e celebrar a Jesus e a vida que Jesus nos deu. Nós oramos em nome de Jesus. Deus te abençoe e vamos adorar o Senhor. Eu não preciso transformar pedras em pães para provar que no deserto tu estás cuidando de mim. De um lugar alto não vou me lançar só para demonstrar o teu poder. Eu não preciso ver fenômenos para crer em ti. Não troco nossa comunhão pelo prazer de conquistar palácios, riquezas. Como no deserto isso vai passar, por isso resistindo estou. E quando a minha força se esgotar, o teu anjo vai me alimentar. Te adorar é o que sustenta-me de pé. Não vou perder a guerra. Te louvar em meio às tentações é mais que estratégia. Posso não ver cuidando de mim. Eu não preciso transformar. Cante comigo. Que no deserto tu estás cuidando, cuidando. De um lugar alto não vou me lançar só pra demonstrar o teu poder. Eu não preciso ver fenômenos pra crer em ti. Não troco nossa comunhão pelo prazer de conquistar palácios, riquezas. Como no deserto isso vai passar, por isso resistindo estou. E quando a minha força se esgotar, o teu anjo vai me alimentar. Te adorar é o que sustenta-me de pé. Não vou perder a guerra. É mais que estratégia. Posso não ver o amanhã, mas hoje sei que esse deserto vai chegar ao fim. O Senhor está cuidando de mim. Te adoro. Posso não ver o amanhã, mas hoje
forte, que esse deserto vai chegar ao fim. O Senhor está cuidando de ti. Eu não preciso ser reconhecido por ninguém. A minha glória é fazer com que conheçam a ti e que diminua eu, para que tu cresças, Senhor, mais e mais. E como serafins que cobre o rosto ante a ti, escondo o rosto para que vejam tua face em mim. E que diminua eu, para que tu cresças, Senhor, mais e mais. Do santo dos santos a fumaça me esconde, só teus olhos me veem. Debaixo de tuas asas é meu abrigo, meu lugar secreto. Só tua graça me basta e tua presença é meu prazer. Eu não preciso ser reconhecido por ninguém. A minha glória é fazer com que conheçam a ti e que diminua eu, para que tu cresças, Senhor, mais e mais. E como serafins que cobre o rosto ante a ti, escondo o rosto para que vejam tua face em mim. E que diminua eu, para que tu cresças, Senhor, mais e mais. Do santo dos santos a fumaça me esconde, só teus olhos me veem. Debaixo de tuas asas é meu abrigo, meu lugar secreto. Só tua graça me basta e tua presença é meu prazer. Te adorar, Senhor, comigo. Do santo dos santos a fumaça me esconde, só teus olhos me veem. Debaixo de tuas asas é meu abrigo, meu lugar secreto. Só tua graça me basta e tua
presença é meu prazer. Glória a Deus, como é bom louvar e exaltar o nome do Senhor. Que maravilha! O ambiente muda, você percebe isso? Aí onde você está, o ambiente muda. Existe uma movimentação espiritual quando nós estamos louvando e adorando ao Senhor. Coisas estão acontecendo, ainda que os nossos olhos não veem. E eu quero falar com você agora sobre esse momento tão importante, que é o momento da oferta. É o momento que você pode entregar o seu dízimo e a sua oferta. No Antigo Testamento, a Bíblia conta que teve um momento em que Moisés pediu ao povo para que eles fabricassem em casa o azeite e trouxessem para o tabernáculo o azeite, para que o azeite fosse usado para manter acesas chamas que iluminavam o tabernáculo. E aquelas pessoas, elas produziam azeite em casa. E naquela época, azeite era tudo, gente. O produto de oliveira era tudo. Porque com azeite se fazia comida. Com azeite, o azeite era usado como remédio, o azeite era usado até como cosmético, como uma coisa assim de higiene, de limpeza, de beleza. O azeite era usado também no trato com os animais, em algumas situações. O azeite era usado em tudo. Então, o azeite, na verdade, era uma grande moeda naquele tempo. E foi pedido ao povo, olha, traga o azeite em casa, prensa o seu azeite em casa e traga o melhor azeite. O melhor azeite para as coisas do Senhor. E esse é o momento em que eu peço a você que você, aí na sua casa, na sua economia familiar, você pegue o seu melhor e com um coração cheio de alegria, você invista o seu melhor, a sua moeda de hoje, você invista nas coisas de Deus, nas coisas que movimentam o reino de Deus. Isso é um privilégio muito grande. Você pode ver aí na sua tela agora as informações com todos os dados que você precisa e que Deus abençoe a sua vida, multiplique o azeite da sua casa e multiplicando o azeite da sua casa, as coisas de Deus, a ação do reino de Deus seja multiplicada por causa da sua oferta. Deus te abençoe. Poder participar da obra de Deus. Glória a Deus por você que acabou de ofertar, glória a Deus pela sua vida, pela sua família. E eu quero convidar você para ler comigo um versículo que está no capítulo 6 do Evangelho de João. E esse versículo diz assim, João, capítulo 6, você vai ver comigo um momento muito delicado da vida de Jesus. E Pedro responde para ele assim, no verso 68 do capítulo 6. Começando no 67, Jesus perguntando a Pedro. Então Jesus perguntou aos 12, na verdade, vós também quereis retirar-vos? Simão Pedro respondeu-lhe, Senhor, para quem iremos nós? Tu tens as palavras de vida eterna, e nós cremos e sabemos que tu és o Santo de Deus. E Pedro diz, Senhor, para quem iremos nós? Tu tens as palavras de vida eterna. E nós cremos e sabemos que tu és o Santo de Deus. Esse capítulo, para mim, é um capítulo muito importante do tempo do ministério, da vida de Jesus, o tempo de ministério dele aqui. Porque aqui Jesus está fazendo muitos milagres, andando por todas as terras ali na região de Israel.
E por onde ele andava, ele fazia milagres, sinais, as multidões procuravam Jesus. E aqui ele está vivendo um momento de embate, um momento de dificuldade com a opinião das pessoas e no relacionamento com as pessoas. Às vezes a gente não imagina Jesus passando por isso, parece que só nós passamos por isso. Mas Jesus teve dificuldades com os discípulos, com os seus seguidores, e ele teve muitos embates com aqueles mesmo que ele estava treinando para dar continuidade a tudo aquilo que ele estava começando. E esse capítulo 6, eu peço que você leia ele todo. Acabando essa celebração, você procura separar um momento para você ler o capítulo todo, porque fala dessa intimidade de Jesus no dia a dia, na missão dele. E eu quero começar com uma pergunta para você. E a pergunta que eu tenho para você é: quando você era criança, qual era o seu ideal de vida? O que você imaginava na sua cabeça, assim, na sua mente, que era uma pessoa realizada e feliz? Qual era o estereótipo de uma pessoa feliz e realizada para você? Lá atrás, quando você era bem novo. Porque depois a vida vai ficando, se configurando com naturalidade, a gente vai se adequando a dificuldades externas e internas. Mas todo mundo tem um referencial de êxito. Todo mundo tem um referencial de pessoa bem-sucedida. E essa palavra tem muito a ver com isso. Porque eu me lembro, quando eu era criança, que eu vi uma mãe passando com muitos filhos. Aquela mãe que passava assim, com vários filhos atrás. Eu olhava para aquela mulher e pensava, gente, como essa mulher deve ser feliz. Então, toda vez que eu olhava para uma mãe que tinha muitos filhos, eu imaginava que aquela pessoa era muito feliz. Então, quando eu era criança, esse estereótipo de realização estava gravado em mim, de uma mãe que teve muitos filhos. E você, o que que você pensa sobre realização? O que é ser uma pessoa realizada? Por que que eu estou te fazendo essa pergunta? Porque todo o capítulo 6 de Jesus traz ênfase a essa questão da nossa expectativa com a vida. Eu não vou ler, mas você vai ler aí depois. O capítulo 6, ele começa com a multiplicação dos pães e dos peixes. Isso mesmo. Jesus está no meio de uma população que a maioria tinha dificuldade de ter a própria comida, porque eles viviam dias difíceis debaixo do domínio do Império Romano, não eram dias de fartura, e Jesus estava falando para essa multidão que tinha dificuldade com a alimentação, com as condições básicas da vida. E naquele momento em que ele está ensinando para uma multidão, apenas alguns peixes e alguns pães chegam até Jesus e Jesus multiplica os pães e os peixes. E aquele povo come de se fartar. Eles comem à vontade. E ainda, o que que a palavra diz? Sobram. Sobram peixes e pães. Então eles estavam diante de uma pessoa que era sinal de fartura. Jesus estava na cidade de Tiberíades e ele foi de barco para a cidade de Cafarnaum. No meio desse episódio, ele andou sobre as águas e quando ele chega na cidade de Cafarnaum, o que acontece? Toda aquela multidão que estava lá em Tiberíades com ele e que também aqueles outros que não estavam lá, que ficaram sabendo dessa multiplicação, dessa fartura, eles procuraram Jesus em todas as partes e finalmente acharam Jesus em Cafarnaum e chegaram para Jesus e falaram: como o senhor veio para cá? O senhor está aqui por quê? E aquela multidão atrás de Jesus, e Jesus confronta aquela multidão e diz: olha, vocês estão atrás de mim não é pelos sinais que vocês estão vendo, mas vocês estão atrás de mim por causa de pão. É isso mesmo. Jesus confronta aquele povo falando: vocês estão atrás de mim porque vocês querem ter qualidade de vida, vocês querem ter fartura na mesa. Sabe, gente, quando eu vejo essa realidade do ministério de Jesus e essa palavra, que é a palavra de Deus, eu fico pensando, quando foi que a igreja cristã se perdeu ao associar a vida de caminhar com Jesus, de ser discípulo de Jesus, com fartura de pães? Nós olhamos e estudamos tantas religiões em que as pessoas são fiéis àquela religião até a morte, em situação de guerra, por convicção. E de repente a gente se depara com um cristianismo em que as pessoas não suportam perder nada porque já abandonam a fé.
Quando foi que nós, pregadores, comprometemos tanto essa palavra a ponto de gerar nas pessoas uma expectativa que não foi a expectativa dada por Jesus? Jesus sim multiplicou aqueles pães e aqueles peixes, mas ele disse para as pessoas: olha, vocês estão vindo atrás de mim não é pela razão certa, não é pelo que eu trago do céu, os sinais, maravilhas e perdão dos pecados e o que eu ainda tenho para oferecer a vocês, que é a vida eterna, mas vocês simplesmente querem encher a barriga. Vocês simplesmente querem comprar uma casa nova, querem viver bem. E por isso eu perguntei a você qual é o seu estereótipo de vida plena, de vida satisfeita, de vida feliz, de uma vida contente, porque talvez a gente corra o risco de buscar a Jesus só para alcançar esse estereótipo que a gente criou lá atrás, de ter uma família dentro daquilo que você desenhou, de estabilidade ou de prosperidade. Eu não sei ao certo que você criou como um padrão. Talvez você esteja buscando Jesus pelo sonho de se casar. Como eu era pequena, pensava que uma mulher realizada era uma mulher que tinha muitos filhos. E eu conheço hoje tantas mulheres que não têm filhos, que não são casadas e que são super realizadas porque elas têm Jesus. Então Jesus começa a ter dificuldades quando ele fala sobre isso. Jesus confronta aqui no capítulo 6 a multidão falando: olha, vocês estão atrás de mim por causa do pão, é por causa do peixe, é para encher a barriga, é para se realizar. Vocês não estão atrás de mim pelo que eu vim trazer: salvação, perdão dos pecados, alívio e também milagres. Faz parte de tudo isso, restauração de vida. E Jesus vai aprofundando: olha, lá atrás, no deserto, Deus trouxe o maná, que era o pão para os antepassados de vocês. Aqui ele está falando para os judeus. Era o pão dos antepassados de vocês quando estavam no deserto. Deus trouxe, eu estou agora dizendo a vocês que eu sou o pão da vida. Se o maná no deserto fazia com que aquelas pessoas não morressem, se o pão hoje faz com que vocês não morram de fome, eu sou um pão diferente. Eu sou um tipo de água diferente, eu sou um tipo de pão diferente, porque eu não sacio só essa fome agora, como eu multipliquei esses pães, eu sacio a fome eterna. Eu livro você não só da morte física com a ausência da comida, mas eu livro você da morte eterna com a salvação. Eu te dou pão para você encher sua barriga, mas muito mais importante, eu te dou salvação para você viver eternamente. E quando Jesus começa a dizer isso para eles, você vai se espantar quando você lê o capítulo 6 todo, você vai ver que eles começam a reagir mal. E eles chegam ao ponto de dizer assim: essa palavra é dura demais para nós. Você dizer que você é Deus, que você mata a nossa fome eterna, espiritual, não acreditamos que você é o Messias. Ou até mesmo, eu estou disposto a acreditar que você é Messias, mas você está me chamando para caminhar com você e continuar passando necessidade de pão algumas vezes? E Jesus disse: é verdade, é isso mesmo que eu estou dizendo a vocês. E ouvindo isso, no versículo 60 do capítulo 6, diz assim: ouvindo isso, muitos dos seus discípulos disseram: essa palavra é dura, quem a pode suportar? Eu pergunto a você hoje: você pode suportar a realidade do Evangelho? Que não é para realizar os nossos sonhos e fazer você viver aquela vida ideal, de estereótipo, mas é um Evangelho de renúncia e de amar a Deus acima de todas as coisas, ainda que você perca tudo. É um Evangelho de cruz. Essa palavra é dura, quem a pode suportar? Mas sabendo Jesus no íntimo que seus discípulos criticavam suas palavras, disse-lhes: isso vos escandaliza? Jesus sabia que muitos dos discípulos estavam criticando ele. Às vezes a gente não imagina Jesus nesse lugar vulnerável, né? De ter discípulos que não concordam com ele. Porque hoje a gente tem a revelação completa, né? E nós ficamos pensando quão maravilhoso seria ter Jesus em carne e osso aqui do nosso lado, mas ali com os discípulos, Jesus estava em carne e osso, ali visivelmente, palpavelmente, e eles falavam mal de Jesus nas costas de Jesus. Eles criticavam o que Jesus falava, eles colocavam dúvida sobre a veracidade do que Jesus estava falando, e Jesus sabia disso. E Jesus continuou dizendo: isso vos escandaliza? Como seria então se visse subir o Filho do Homem para onde primeiramente estava? Aqui ele está falando da morte e da ressurreição.
o que aquelas pessoas ainda iriam ver, coisas muito piores. E eu falo com você hoje. Você está escandalizado com alguma dificuldade que Deus está permitindo você passar? Talvez a igreja passe por coisas muito piores ali na frente. O espírito é o que dá a vida. A carne não serve para nada. As palavras que eu vos tenho falado são espírito e vida. Mas já algum de vós não creem. Pois Jesus sabia desde o princípio quem eram os que não criam e quem o trairia também. E continuou: Por isso vos disse que ninguém pode vir a mim se não lhe for concedido pelo Pai, se não for algo genuíno espiritualmente. Por causa disso, muitos de seus discípulos voltaram atrás e deixaram de segui-lo. Isso não acontece só nos dias de hoje, pessoas abandonando Jesus. Por causa disso, por causa das palavras de Jesus, que eles julgaram ser palavras duras demais. Por causa disso, muitos de seus discípulos voltaram atrás e deixaram de segui-lo. Não suportaram o fato dele se anunciar como Messias, não suportaram o fato dele chamar para uma caminhada que não era só para distribuir pães, era uma caminhada de discipulado, de renúncia, como foi para todos que o seguiram. Então Jesus foi mais ousado e mais profundo ainda. Então, depois de Jesus ver toda a multidão de discípulos deixando de segui-lo, Jesus virou para os 12, chamados por ele, e perguntou aos 12: Vós também quereis retirar-vos? Vocês também querem ir? Vocês têm liberdade. Eu não vou mudar a realidade, porque a realidade ela está estabelecida antes do mundo ser mundo. E eu vim aqui porque o Pai não muda aquilo que ele determinou. Eu vim aqui para pagar o preço do pecado da humanidade, porque o Pai cumpre com todos os princípios que foram estabelecidos na terra. Vocês também querem ir, vocês podem ir, porque a verdade é essa. Às vezes a gente tenta construir muitas verdades, mas a verdade é uma só. Vida nós só temos em Deus. Vida nós só temos em Deus através de Jesus. E qualquer outra coisa que a gente quiser construir vai ser uma torre de Babel. Vai ser algo que a gente vai querer construir para poder viver não dependendo de Deus, mas no final não será bem sucedido. É claro que nós temos anseios, ambições e sonhos. Nós podemos continuar tendo, desde que isso não seja a razão da nossa existência. A razão da nossa existência precisa ser Jesus. E nós precisamos seguir Jesus e ser discípulos dele por causa dele. E Pedro ainda diz: Senhor, não temos para onde ir, porque só o Senhor tem palavras de vida eterna. Não tem outro lugar. Até dá vontade de ir embora às vezes, mas eu concluo que essa é a melhor decisão. E para você, qual é a melhor decisão hoje? Eu digo a você, baseado na Bíblia, que a melhor decisão é que você fique com Jesus, custe o que te custar. Mas você tem. Também tem outras opções. Você pode escolher seguir a Jesus enquanto for conveniente, enquanto as palavras te agradarem, enquanto as coisas estiverem tudo bem na sua vida. Mas se você se escandaliza com alguma frustração ou outra, o que será no dia em que a igreja do Senhor for perseguida? Jesus estava dizendo: Vocês estão se escandalizando com isso? Em breve eu serei crucificado diante de todos vocês e vocês vão me ver ressurgindo, eu vou ressuscitar. Vocês não estão crendo que eu sou o pão da vida? Vocês vão me ver ressuscitando. A palavra de Deus é vida, mas é vida espiritual. A nossa vida aqui terrena, ela é agraciada pela presença de Deus, mas a nossa maior herança é aquela que não pode ser corrompida pela terra, pelas coisas materiais. Faça uma reflexão, faça uma escolha. Diga: Senhor, eu escolho o Senhor, por causa do Senhor. Passando por qualquer dificuldade, passando por qualquer frustração ou decepção, passando por momentos de fartura ou de escassez, o Senhor vai ser sempre a maior paixão da minha vida, a maior razão de eu existir. Eu quero amar o Senhor com toda a minha força, com todo o meu entendimento e nunca abandonar o Senhor, ainda que eu passe pelas piores
situações nessa vida. Você tem essa convicção de fazer essa escolha hoje? Faça. Faça, porque você vai deixar de ser vulnerável, como as coisas materiais são vulneráveis, como o pão é, como o nosso corpo é. Você vai ter sempre Jesus para te socorrer e fazer um milagre, mas essa não vai ser a razão da sua caminhada com Ele. Então, que Deus abençoe a sua vida. Tenha agora um momento de oração com Deus e fale para Ele que essa é a sua decisão. Não é uma decisão romântica, nem é uma decisão circunstancial. É uma decisão de vida ou morte. Eu aceito Jesus e quero caminhar com Ele como discípulo. Deus te abençoe. Bartimeu, eu preciso de um milagre que só o Senhor pode fazer. Eu farei o que for preciso para que ouça minha voz, filho de Davi, socorre-me. Sem ti eu sou tão frágil, a tua mão me sustenta de pé. Mesmo que tudo se acabe, ainda me resta a fé. O que eu não posso fazer, tu podes. A mudança que eu preciso, tu podes. O milagre que eu espero, tu podes. Senhor, vem me socorrer. A minha bênção, Senhor, eu tomo posse. Abro as mãos para receber. Como Bartimeu, eu preciso de um milagre que só o Senhor pode fazer. Eu farei o que for preciso para que ouça minha voz, filho de Davi, socorre-me. Sem ti eu sou tão frágil, a tua mão me sustenta de pé. Mesmo que tudo se acabe, ainda me resta a fé. O que eu não posso fazer, tu podes. A mudança que eu preciso, tu podes. O milagre que eu espero, tu podes. Senhor, vem me socorrer. O meu milagre, Senhor, eu tomo posse. A cura que eu preciso, eu tomo posse. A minha bênção, Senhor, eu tomo posse. Abra as mãos para receber.
E aí, tá tranquilo? Você tá aí? Fala pra mim, você tá preparado? Let's go. Chuva dos céus, vai chover, nada vai me parar. Um ambiente pra você festejar. Um ambiente pra você pular, cantar, adorar e dançar. Pra encontrar a galera e rolar aquela resenha com muitas surpresas. Tá sentindo a vibe aí? E vem aí o... Galera, no próximo sábado, dia 28, a partir das 15 horas, vai rolar o nosso Move Day. E o que é o Move Day? O Move Day é um dia de comunhão, onde a gente vai estar junto pra se divertir com ping-pong, tos-tos, sinuca e não para por aí. Tem mais o que, Taliui? E depois de um dia de muita resenha, vai ter nosso culto Move, às 20 horas, com muita adoração. E quem não pode ficar de fora, Charlão? Fala comigo. Quem não pode ficar de fora é você, sua célula e seus amigos. Convide todos para estar com a gente nesse dia. Vem! A Dani, Dani! Ó, oh, graça e paz! É isso aí, pessoal. Que bom adorar a Deus e sempre escolher a melhor parte. A parte de estar com Jesus e fazer dele o centro da nossa vida. Eu espero que seu coração esteja agora completamente envolvido pela presença do Senhor. Nós vamos ficando por aqui. Eu quero lembrar você que domingo agora, pela manhã, às 10 horas, na nossa celebração, nós teremos a apresentação dos bebês e também às 19h30, mais um momento de celebração. Venha celebrar também no presencial com a gente. Se você é de longe, continue aí no online. Deus abençoe a sua vida.